Em nossos aposentos. É que é um minuto e quer sair já, ué. Papai, tem muito brinquedo, papai. Ih, Manu! Ih, mamãe! Dá tchau aqui, ó. Tchau, gente! Dá tchau, vovô, vovô, vovô! Tô revoltado que me acordaram 7 horas da madrugada. Coloca a girafa! Ó, o passarinho! Olha o passarinho. Oi! Eu vou pegar! Tô revoltada, vovó, que me acordaram. Vamos outro agora. Vamos outro.